Álbum de família. Oferecimento Estúdio 10. Emoções em foto e vídeo. Estúdio 10. Olá, está no ar o álbum de família, emoções em foto e vídeo pelas lentes do Estúdio 10. Começando com a hora do sim para Fabiana e Carlos Eduardo. Batizado de Gabriel. A princesinha Noemi registrando seu primeiro aninho. E para encerrar, você fica com o ensaio de quatro gatas de tirar o fôlego. Curta aí, até semana que vem. Álbum de família. Oferecimento Estúdio 10. Emoções em foto e vídeo. Estúdio 10. Muito bem, estamos terminando então o nosso especial do Quem é Quem, de lançamento da lista do Quem é Quem. Mas antes de encerrar, eu quero comunicar o seguinte. Você sabe que o PTV não para. Que o negócio do PTV é mostrar ao Oeste Mineiro o que Piuí tem de bom, como nós fizemos hoje. O que Piuí pode oferecer de melhor ao Oeste Mineiro. E por isso, já com vistas ao ano que vem, 2014, o Piuí na TV está lançando neste momento uma outra grande promoção inédita na cidade. Uma promoção voltada para o fortalecimento do marketing dos profissionais liberais de alto nível, dos bons profissionais de nível superior e de nível técnico. Porque este é exatamente isso o propósito de todas as promoções do Piuí na TV. É sempre o fortalecimento do marketing profissional, do marketing comercial, do marketing, enfim, do marketing responsável e sério. É preciso reconhecer o mérito, divulgar a competência do profissional, da marca, da empresa. Então é isso. E o PTV começa agora a trabalhar na produção do Prêmio Liberais do Ano, edição 2014, com o objetivo de homenagear os mais importantes profissionais liberais piuienses de nível superior e de nível técnico. Com a sua ajuda, nós vamos pesquisar e eleger os profissionais liberais mais comentados,
mais prestigiados, mais respeitados e mais recomendados pela opinião pública piauiense. Afinal, quem são eles? Onde estão eles? Afinal, aos olhos da população, aos olhos do cidadão, o que é que transforma um profissional liberal normal em uma referência na sua área de trabalho, em um mestre na sua arte? E como é que a população analisa os profissionais liberais piauienses neste momento? Aos olhos da população, quais são os melhores da cidade Caribe? Bom, é isso que o PTV coloca em discussão na comunidade a partir de agora. Quem são os profissionais liberais preferidos pela população da cidade Caribe? Quem são os mais lembrados, os mais procurados, os mais respeitados e recomendados? Vem aí, portanto, o Prêmio Liberais do Ano, edição 2014. E no final da promoção, em 2014, estaremos lançando a primeira edição do Livro de Ouro das Profissões Liberais em Piauí, um guia dos profissionais liberais mais lembrados pela opinião pública. E você pode ajudar o PTV indicando seus profissionais preferidos, o médico preferido, o contabilista, o advogado, o farmacêutico, o engenheiro, o dentista, o psicólogo, o arquiteto, o fisioterapeuta, o nutricionista, o enfermeiro, enfim. Existem centenas de profissões liberais de nível superior e de nível técnico. Muitas já atuam em Piauí, é claro. E o processo dessa escolha começa quando você envia para o PTV o nome daquele profissional de nível superior ou de nível técnico que você admira, respeita e gostaria de homenagear. Portanto, junte-se a nós. Juntos nós vamos eleger em 2014 o primeiro time dos profissionais liberais da Cidade Carinho. Um abraço e até a semana que vem. Eu vou ficando por aqui. Desejo para você uma boa semana com grana no bolso, saúde no corpo, paz na alma e sucesso na sua vida. Te espero aqui de novo segunda-feira que vem, 9 da noite. Não vai me dar o bolo, hein? Tô esperando. Um abraço, tchau e benção.